Bom pessoal, me convenci, né? Eu vou fazer o segundo vídeo de hoje. Continua no mesmo estado da lavadora. Mas antes eu tô aqui editando algumas coisas no outro vídeo. E ainda vou separar aqui a roupa do que vou escolher. Bom, como eu contei pra vocês, depois dos desastres que aconteceu, eu acho que isso vai dar uma boa variada. Ainda tá travando um pouco, mas isso vai passar. Porque ele acabou de sair do carregador e eu não deixei ele esfriar. Acho que eu não tô muito afim de lavar meu uniforme, porque não tem muita utilidade ele não. Mas vai, vamos deixar convencer. Opa. Talvez eu lave as socks que eu vou lavar. Uma, duas. Essa daqui é de algodão duro. 3. E só tem 3. Ah, o outro ele não postou. Pelo que eu tô olhando aqui no outro tablet, ele só postou o segundo vídeo. Tapete 2. Mas depois eu ajeito isso. Ainda bem que eu não apaguei eles do meu armazenamento interno. Então, 3 camisas. Acho que vai dar pra fazer uma agitação razoável. Deixa eu tirar o mouse daqui. Pra cooperar hoje, viu, celular? Agora tem menos quente, acho que a água ainda vai dar um pouco quente. Então não vou me garantir. Abastecer o dispenser. Eu acho que eu vou usar só um pouquinho disso. Ah, Maria, olha o tamanho. Eu achava que essa garrafa ia ter um bico. Acho que eu vou colocar a meia tampa, porque isso aqui vai fazer muita espuma. Encaixou direitinho. Eca. Depois eu vou dar uma lavadinha na embalagem. Para amaciante, acho que eu vou buscar o mesmo copo que eu tenho lá dentro. Achei o copo, mas eu vou usar o mesmo. Demorei muito, mas pelo menos valeu a pena para procurar. Então vamos começar. Vou abrir o gerador de frequência.
A água tá queimando dessa vez. Não é um filtro. Outra tampa aqui vai aparecer. Dá pra tirar esse tudo daqui e coloco isso. Que vai ser só pra formar espuma mesmo, então ele não vai ficar muito tempo assim. O celular naquela queda lá não quebrou, esse é um celular bem resistente, porém não é a prova da água. Então, ele nem é dobrável também, ele não torce. Tipo, você tenta dobrar ele um pouquinho, ele não entorta. Então é bem mais fácil dele não ser quebrado. Mas a tela rala facilmente. Vou encher pelo dispenser agora. Vou calibrar aqui. Acho que essa lavagem vai sendo normal, então não vou usar o turbo. Se for preciso, usarei. Cadê a bacia? Deixei lá dentro. Aqui de milho. Vou pegar ali. Primeiro vou fazer a formação de espuma. O filtro tá querendo aparecer de novo. Formei só um pouquinho de espuma. A água eu acho que ele está a uns 30 graus Celsius. Pelo menos não é tão quente assim em relação à temperatura de ambiente. Peraí, só um pouquinho. Eu vou dar uma pausa aqui e já volto. Bom, gente, eu voltei. Mamãe tinha pedido para eu guardar a bicicleta da minha irmã que ficou na sala. Ela é um pouco tonga em pensar antes de falar. Eu vou lavar aqui no normal, sem o turbo. Só porque vai ser o seguinte. Como ela tá cheia, pronto, mais ou menos cheia. E 3 peças dessas ela é pesada, então vou separar elas para ficar de molho em diversas partes do vídeo. Eu também não quero exagerar muito dela, mas vou fazer o quê? Só pra lembrar vocês. Lembrar, acho que nem é necessário. Eu estudava nesse colégio aqui. Ele perdeu financiamento e não tem mais ensino médio. E eu, como eu tô no 9º ano, ainda tinha até essa série do infantil até o ensino básico. A diretora vendeu a escola, então ela vai ser mudada para o Coque Teresina.
que a Coque do Objetivo e a Coque, que elas elas se aliaram. Então elas quiseram comprar a escola. Por enquanto vai ser o mesmo lugar, mas com coisas diferentes. Vai ter lousa, lousa digital, um monte de coisas. E eu, se eu não passar no IP, eu vou ficar nessa escola aí. Pelo menos eu vou poder conhecer a nova escola. Minha mãe tá aqui do lado. Então ela tem que tentar não fazer barulho. Ou talvez só não conversar comigo na hora do vídeo. Não é porque eu não me incomode, é porque às vezes é um pouquinho assim, do jeito que eu não consigo explicar. Olha, parece que eu achei que ela ia fazer bastante espuma, mas parece que eu me enganei. Ela faz pouca. Dei uma pausa aqui. Assim não dá, né, mãezinha? Bom, como eu tava dizendo, eu achava que esse sabão ia fazer espuma. Mas parece que eu me enganei. Mas só se eu fizer o turbo nela. Deixa eu pegar o balde aqui. Esse é o único balde que é maior. Mas pelo menos se o telefone cair de novo, ele vai cair dentro de um lugar macio. Bom, entre aspas, macio. Agora eu vou destravar o sujo da lavadora para a gente lavar maior. Com maior amplitude. Essa roupa ela tá só suada, então não tem sujeira nenhuma nela. Só vou lavar para ficar aromatizada mesmo. Se vocês ouvirem uma vibração, é porque talvez pode ser eu fazendo o motor da lavadora e a vibração fica bem perto do celular, né, da mensagem. Tentar lavar assim, que ela só é mais eficiente quando está em nível baixo. E agora eu tô usando o médio. Se você for segurar uma carga, aí vai dar pra fazer esse giro. Mas cansa esse movimento. Das lojas que eu fui visitar outra vez, nunca mais vi uma LG na loja. Só do front load. Só tem esse.
Não tem outro lugar não. Eu tenho que aguar as plantas, menino. Bom, vai ficar aqui 2 minutos de molho. Aí eu volto já. Vou ajudar com minha mãe. Ela enche o saco. Pra quem gosta de lavadora é que tem paciência pra assistir. Bom, voltei. Já montei a mangueira ali pra mamãe. A carga tá um pouco pesada. Falando isso, nem me perguntei se já fiz a limpeza interna da lavadora daqui de casa. Mas um dia desse eu vou comprar esse tal de limpa-máquinas Monbiju. Eu achei ele eficiente em alguns vídeos que eu já assisti. Mas pode ser bem legal e útil. Assim, só pra variar, eu vou pegar aqui o filtro. Pegou foi nada, então não tem muito pelinho na roupa. Aproveitando que tá aqui, é só pegar assim com a água e despejar assim. Ela vai corrigir o nível de água, que parece que faltou. A água tá fraca porque a mamãe tá usando. A água ficou fria. E a água que tem no copo? Você não, agitador. É só o copo ensaboado. Vou ver se vocês formam espuma com isso.
Bom, pessoal, vou colocar 2 cargas para ficar de molho aqui longo. Aí eu vou, então, colocar mesmo aqui dentro. Pegar minha querida cestinha. E vou pegar aqui, tem um algodão mais duro. Deixa eu ver qual é. Esse aqui não. Eu acho que é esse aqui. É, porque essa tem uma cor mais forte. Essas duas vão pra aqui pra dentro. Vou agitar elas um pouquinho aqui dentro com a roupa fora. Ver se dá uma diferença. Dá pra fazer um heavy force assim. Ver se resulta. Não sai espuma, mas a água ela enrola. Tem que fazer devagar, senão a água espirra todo assim. Vou colocar mais um para ficar pesadinho. O Ifoss eu acho que ele é mais eficiente quando você está lavando isso dentro de um balde com uma bacia. Aqui pra mim ele não fica muito eficiente. Vou tentar só com uma. Ai, destampou. Não pode escapar a tampinha. Senão drena a água tudo. Aí sim, realmente vai ser um grande desperdício de água.
Com um formato assim do dedo não dá. Depois de meia hora de Wave Force, aqui essa pecinha, essas duas peças aqui, elas entram de molho. Deixa eu só fazer um Wave Force mais com essa sintética fora. Vou girar aqui bastante para essa roupa rodear aqui. Parecendo é com floral. Tá, pronto. Agora essa daqui fica de molho. E eu vou agitar essas peças daqui. Agora